Sra. Coordenadora do Grupo de Trabalho, Sr. Provedor da Santa Casa da Misericórdia de Lisboa, Sr. Presidente do Instituto da Segurança Social e Sr. Vogal, penso eu, e a Sra. Presidente do IRU, portanto, simplificando aqui a linguagem, antes de mais agradecer a vossa presença, portanto, e participação, certamente que nos vão dar contributos muito importantes para a reflexão que nós temos em cima da mesa. Como sabem, estamos perante 27 diplomas dos diferentes partidos, portanto não estamos só perante aquilo que é uma proposta do Governo, há aqui muitas iniciativas desenvolvidas pelos partidos e o PSD apresentou 9 iniciativas. No âmbito das nossas iniciativas e das restantes, certamente os outros partidos farão colocarão as suas questões, mas nós gostaríamos de tentar ter uma percepção da forma como entendem aquilo que são as propostas que fazemos. Não temos nenhuma de incidência direta no caso da Santa Casa da Misericórdia, penso que só o CDS é que tem, portanto, sobre as questões patrimoniais, temos no sentido mais geral e, sobretudo, ao nível do património do Estado. Aqui, aí sim, temos algumas entidades que têm uma intervenção muito importante sobre esta matéria. O Grupo Parlamentar do PSD tem duas preocupações de base. Naquilo que respeita ao mercado de arrendamento, vamos chamar assim no sentido mais geral, no mercado de arrendamento o PSD entende que deve haver um equilíbrio entre as duas partes e também simplificando a linguagem, sobretudo para quem nos ouve, entre inquilinos, portanto, e proprietários. Haver um equilíbrio entre as duas partes para que as duas partes sintam confiança para que cada um deles possa, por um lado, os proprietários das casas poder terem confiança no arrendamento, no mercado de arrendamento, e os inquilinos, pelo seu lado, terem garantias também, pelo menos temporais, de que não existem sobressaltos ao nível daquilo que é este mercado de arrendamento. Mas também há uma questão importante no meio disto tudo. Nós reconhecemos que normalmente o elo mais frágil, portanto, são os inquilinos, tem sido sempre, mas também reconhecemos que existem proprietários em situação frágil, portanto, que têm património e que têm visto o seu património desvalorizado, sobretudo tendo em conta aquilo mercado que tivemos no passado, em que o congelamento das rendas deu no que deu em termos de mercado de arrendamento, não funcionava, parou, desapareceu totalmente. Com o agravante, temos um património anquilosado, sem qualquer grande utilidade, com as nossas cidades degradadas e as pessoas a viverem em péssimas condições nessas casas. Portanto, perante este cenário, existe uma nova lei, portanto, que teve já algumas alterações. Essa lei vem do Governo anterior e acreditamos que ela trouxe aspectos muito positivos que, naturalmente, merecem ser mexidos aqui e acolá e é nesse sentido que fazemos aqui algumas propostas de alteração. E aqui vamos em dois caminhos. Um caminho de uma lógica mais social e outro numa perspectiva mais no sentido de incentivar a oferta, digamos assim, e através da oferta incentivar preços mais equilibrados, preços mais justos e também algum incentivo ao próprio investimento no mercado da habitação, sobretudo destinado para o arrendamento. Sobre as medidas mais da perspectiva social, o PSD apresentou as seguintes propostas. Uma das propostas apresentadas tem a ver com a criação do seguro de renda. Eu gostava de ouvir a vossa opinião, o que é que pensam sobre essa matéria e se efetivamente vai ter uma influência, portanto, na perspectiva do arrendamento, e se vai ter uma influência também, um subsídio de renda não obrigatório, e se efetivamente tem uma influência nos preços e, de certa forma, dá garantias. Seguro de renda. Seguro de renda. Não, peço desculpa, seguro de renda. Mas também, efetivamente, temos algumas propostas que têm a ver com subsídios. Aí sim, com subsídios ao arrendamento. E aí as nossas propostas vão assentam em 4 caminhos, 2 já mais conhecidos, que têm a ver com as questões da população idosa com mais de 65 anos, aliás já vem de trás, falta é ser aplicado, e também para as pessoas com deficiência com grau superior a 60%. Mas a novidade que apresentamos nestas novas propostas legislativas vão no sentido de haver subsídios de arrendamento, de renda, para famílias numerosas e famílias monoparentais. Gostávamos de ouvir a vossa opinião sobre esta matéria. E a perspectiva é muito simples, muito clara. Nós entendemos que os privados não se devem substituir ao Estado nos seus aspectos sociais, na responsabilidade social que o Estado tem. Os privados geram as suas poupanças
e investem-nas onde bem entendem. É assim que normalmente acontece. E nós queremos que invistam efetivamente no mercado de arrendamento. Só que, em determinados contextos, na nossa perspectiva, o subsídio de renda para situações não especulativas, entenda-se não especulativas, isso está previsto na nossa leitura que fazemos sobre esta matéria, o Estado deve efetivamente contribuir na diferença quando existem situações de fragilidade social. Outra proposta que nós apresentamos, e esta é importante, e temos aqui entidades que têm um papel decisivo, é que tem a ver com a questão do património do Estado. Reconhecendo que temos muito património do Estado que se encontra numa situação devoluta, degradada e que merece ou merecia, pode merecer uma intervenção bastante significativa e que este pode ser utilizado para o mercado de arrendamento, sentimos que, por um lado, o Estado deve dar o exemplo através do seu património, utilizá-lo bem e também, certamente, funcionará com uma lógica reguladora ao nível dos preços, porque sendo o Estado, portanto, a investir também no mercado de arrendamento, certamente irá corrigir muitas das questões relacionadas com os preços. Outras matérias que nos parecem bastante importantes têm a ver com uma proposta que fazemos diretamente sobre a Comissão Nacional de Habitação. Isto envolve diretamente o IRU. Nós entendemos que a Comissão Nacional de Habitação deve funcionar, não tem funcionado, está prevista, não tem funcionado, deve funcionar. Nós apresentamos novas sugestões para que ela melhore, portanto, para que funcione e para que melhore, e nessa perspectiva nós entendemos que a Comissão Nacional de Habitação deve funcionar dentro do IRU, praticamente quase como uma entidade reguladora, onde devem estar presentes todas as partes, as autarquias, entendam-se autarquias, câmaras, municípios e freguesias, mas também as outras partes são muito importantes, ou são as mais importantes neste processo, proprietários, inquilinos, devem participar neste processo de discussão. As últimas propostas, para terminar, têm a ver com as questões mais de mercado e incentivo, têm a ver com medidas fiscais. A primeira é acabar com o adicional do IMI. Nós entendemos que é um limitador gravíssimo de desincentivo ao investimento, de desincentivo à poupança e que tem implicações diretas no arrendamento e na perspectiva do empresário, ou melhor, as famílias, aquelas que geram poupanças, poderem investir as suas poupanças no mercado de arrendamento. E ainda temos duas propostas sobre esta matéria, uma que tem a ver com o baixar o IRS sobre as rendas, que atualmente, como sabem, é 28%, achamos que é um exagero, mas que esta quebra, tanto de IRS, funciona numa lógica de confiança entre as partes, ou seja, conforme vão sendo alargando os contratos, o IRS deve ir baixando, ou seja, no caso de um contrato que seja renovado 2 anos depois, e assim sucessivamente, vá baixando a partir de 2019 de 28% para 25% e atingir os 14% em 10 anos. Mas para quem tiver contratos mais alargados, de 5 anos, portanto, esse ritmo de baixar o IRS como incentivo ao arrendamento funciona de uma forma mais rápida e que atinja mais rapidamente os 14%. E, por último, é um incentivo muito específico para os jovens, tem a ver com as deduções do IRS até 750 euros. Portanto, sobre estas propostas, gostávamos muito de vos ouvir. Eu sei que já ultrapassei o meu tempo, mas de qualquer forma, hoje com esta tolerância que nós tivemos, permitiu-nos de uma forma mais aprofundada poder debater, e que são muitos, como vêem, muitos temas para discutir. Muito obrigado, Sr. Coordenador. Muito obrigado apenas também. Para fazer.